aleluia, aleluia. Com Dom José Luiz Bertânia, a mensagem. Jesus ressuscitado fez esta promessa: recebereis a força do Espírito Santo, que descerá sobre vocês. Assim sereis minhas testemunhas em Jerusalém, na Judeia, na Samaria, até os confins da terra. Nossa saudação a todos os peregrinos e romeiros de Nossa Senhora. Saudação a todos que acompanham pela televisão e pelo rádio. Saudação a todos os padres aqui presentes, religiosos e religiosas. Saudação aos meus queridos irmãos no Episcopado, o Cardeal Bergoglio, de Buenos Aires, Argentina, o Bispo Júlio Cabreira, da Guatemala, Dom Demetrios, de Jales, São Paulo, Dom Itamar Viana, o Bispo Santiago, Bahia, do Chile. Nossa saudação a todos que fizeram Romaria das Sebes, comunidades eclesiais de base do estado de São Paulo e outros.